Em Agudo, região central do Rio Grande do Sul, uma propriedade está se destacando no sistema Silvipastoril. O consórcio de eucaliptos com a criação de gado na propriedade da família Bellen serve de exemplo e recebe visitas de estudantes e de profissionais da área. Veja na reportagem um pouco mais desse trabalho. Dos Pomeranos, no município de Agudo, os eucaliptos ocupam 15 hectares nesta propriedade. 38 mil pés compõem florestas que podem chegar a até 40 metros de altura. Seu Laurindo começou a plantar eucaliptos há mais de 10 anos na propriedade, através do sistema convencional. O sistema de silvicultura convencional, a propriedade né, vai produzir simplesmente madeira. Né? Espaçamento 3x3, 3x2, que é a produção que a gente tem na maior parte do, do, do Rio Grande do Sul e do Brasil. Então a gente sempre vinha plantando uns acaliptos, já, né? Só que ia plantando o sistema antigo, né? E, mas a, igual sempre dava lenha, né? Só que depois entrou um programa, florestar agudo, e daí a gente começou a participar, e daí a gente começou a plantar um pouquinho mais longe que ele cresce bem mais rápido também, né? Era um calipial antigo, que eu, que eu tirei ele, era um calipial de, eu acho que, 20, 20 e poucos anos, né? Ele foi feito três cortes aqui já, desse mato aqui. Saiu em torno de 2.500 metros de lenho já. Só que daí era o terceiro corte já, daí tirei ele tudo e comecei o plantio novo, né? E daí ficou essas árvores maior deixada, né? Se eu tinha deixado antes, que a gente não sabia a gente foi aprendendo com o tempo para deixar as áreas melhor, né? hoje podia estar com uma fortuna mais ou menos boa. Há pouco mais de um ano, seu Laurindo implantou o sistema Silvio Pastoril, que integra a produção de madeira com a pecuária. Em dois hectares foram plantadas 400 mudas, com distância de 20 metros entre linhas e de 3 metros entre plantas. Bom, o sistema silvipastoril Pastoril especificamente ele tem um espaçamento de 3 metros entre plantas na linha e 20 metros entre linhas. O seu Laurindo optou por esse espaçamento mais amplo de 20 metros desde o início para ter menos trabalho com com desbastes para não ter que num período tão curto ter que fazer desbastes de árvore que, que aconteceria se ele adotasse um, um espaçamento menor entre linhas e a orientação das linhas é em função principalmente da declividade do solo, né? sempre no sentido oposto à declividade, cortando o declive para evitar problemas com, com erosão. Pelo menos por um ano e meio as mudas devem ser protegidas por uma cerca elétrica para evitar que os animais causem, causem danos às plantas. Né? Mas geralmente a partir de um ano e meio essa cerca já pode ser retirada os animais ficam, ficam livres na, na área. Né? Ah, o sistema, além da gente ter uma renda interessante, porque junta duas atividades, né? ele também traz muito conforto para os animais muito bem-estar animal em dois momentos principalmente do ano né falando no verão ele é importante porque ele protege os animais da sombra os animais conseguem fazer pastar fazer o pastoreio na sombra isso é muito importante para a questão de ganho de peso no inverno tem a questão da proteção do vento frio e proteção de geada né então a árvore faz um efeito cobertor sobre a pastagem né isso faz com que a pastagem permaneça verde por grande parte do inverno Crescendo e nutrindo os animais, ou seja, então indiretamente a gente tem um período maior de pastagem é, para os animais é, se alimentarem também no período de inverno, falando-se em campo nativo. Exemplo de que a silvicultura também dá certo na agricultura familiar. Muitas vezes as pessoas veem a silvicultura como algo mais empresarial, para áreas extensivas, enfim, mas aqui o seu Laurindo é um exemplo de que ela é perfeitamente adaptada à agricultura familiar, às pequenas propriedades, e eu diria mais que ela é indispensável a sustentabilidade de uma pequena propriedade devido aos vários subprodutos que a madeira fornece para a propriedade ou para a venda para incrementar a renda da propriedade enfim é uma atividade indispensável então a agricultura familiar.: Além dos eucaliptos e da pecuária, o produtor também mantém a diversificação de culturas através da cultura da soja e de peixes. Sem funcionários aos 71 anos, seu laurindo toma conta de todo o trabalho. Então, e eu gosto de fazer, não é mais trabalho, isso não é trabalho, isso é um lazer para mim, porque nós passamos por muita dificuldade anos atrás. Quem salvou nós foi o calipro, porque senão eu tinha que ter desfazido de um pedaço de terra já, antes, né? Então, a gente conseguiu suportar vendendo calipro e plantando e vendendo, e hoje eu me sinto realizado, um agricultor que realizado com tanta coisa. Eu disse, passei por tanta coisa, que eu passei no meio. Dou uma guerra, de cada lado tocaram em fogo e não me pegaram. E não desanimei nunca. Estou indo e hoje me sinto um agricultor realizado.